E aí galera, Alexandre Lepes aqui, dando continuidade ao nosso detonado de Monster Hunter Rise. Update 2.0 chegou, monstro novo aí pra gente enfrentar. Então vamos começar a brincadeira aqui. Vou enfrentar esse Apex Azurus na brincadeira de hoje, beleza? Espero que vocês gostem. Lembra aí que as nossas lives rolam lá na Twitch. Se você quiser acompanhar, só seguir o nosso canal lá. Lembro ainda dos meus outros canais do YouTube. Se você quiser acompanhar, tem um Linktree na descrição com o link deles e das redes sociais. E tem o link do nosso Discord também, onde o pessoal está se reunindo para trocar ideia, jogar junto. Tá comparecendo, tá sendo bem legal, beleza? Dito isso, então, meus amigos, eu bora pro fight. No final da batalha, eu mostro para vocês aí a minha build utilizada. Tá lá no 2, no 2. Bem pertinho aqui, né? Vou pegar esses buffzinhos que fica aqui perto. Pelo menos, né? Compensa. Aí. Um pouquinho de defesa. Aqui em cima tem o Fire Beetle também. Acho que compensa pegar, né? Já tá perto mesmo. Aqui, né? Mais um Warbugzinho aqui. Aranha também. Bora pro fight. Ele dá mais. Esquivei no último momento. Tá, que o bicho dói, hein? Stun. Quase. Nossa. Bate forte, viu? Dois, três, quatro. Contra-ataque. Correu, velho. É foda quando isso acontece, velho. Bundada, mano. Estunado, mano. Qualquer ataque dele praticamente dá stun. Absurdo, velho. Tem que ser quase em cima da hora do ataque, né? Só que ele é uma lentidão pra atacar, mano. Aí. Contra-ataquei, tá vendo? Só que tomei ainda. É roubado mesmo, hein? É um roubado, né, velho? Safado. Tá
Toma. Caiu? Caiu de maduro. Caiu de maduro. Gritou. Aí, cortou. Não, ele não para os ataques dele não, cara. Não adianta você atacar. Não. Toma, toma. Só doeu, hein? Acho que foi o dog, hein? Ou foi o gato? Não vi. Vem cá, vem. Ai, velho. Tá bom. Teu tremor, hein? Não pegou, velho. É brincadeira, hein? Levanta, caramba. Nossa, que... Vem cá, dog. Esse bicho tá me irritando, velho. Ele é lento, ao mesmo tempo, os ataques dele pegam longe, mano. Bundado. Vem cá, vem. Um, dois, três. Boa. Cai, hein? Ah! Caralho! Esses alfa não caem em trap. Então tá bom, hein? Eu nem vi, cara. Eu acho que eu não comi ataque, né? Aí, garoto. Boa. Gritou. Será que dá pra montar nele? Ué. Ah. Eles não deixam montar? É isso mesmo? Olha isso, velho. Caiu de maduro, viu? Caiu de maduro. Rouba mais, pô. Tá pouco. Tá pouco, mano.
Tá pouco. Toma. Cara, eu odeio isso, velho. Perder quebra-elmo assim, de graça, mano. Ah, para. Tá estunadinho, tá? Ô, dozinha. Só que não. Correu. Acho que tem um. Vou pegar aquele Snow Beetle aqui. Não é aqui assim? Tá comendo, safado, né? Vai comer não. Toma. Vamos apanhar. Bateu bem, hein? Aí, garoto, boa. Na cara dele, na cara dele. Essa doeu, hein? Caiu de novo. E eu tô com dó, não. Nem um pouco. Ah, moleque, filho da mãe. Tome, tome. Vou colocar aqui pra mostrar a buildzinha pra vocês. Azuros Carapace. Tem um itemzinho aqui no chão também. Mega Potion. Tá aí. Capacete Zinogre, Vike. Opa! Acho que tá. Deixei em inglês o jogo, porque eu tava olhando um negócio de uma par de armadura que eu não sabia qual era. Mas qualquer coisa vocês coloquem em inglês aí. Acho que o único que eu não lembro de cabeça é esse Vike aí. 51% de afinidade, tá? Ataque nível 4, exploração de fraqueza 3, bainha rápida 3, speed sharpening 3, critical boost, né? Reforço crítico 2. Ali. Basicamente, o que não tiver nas peças de armadura, tá? Vocês colocam de adornos e tem também, eu tô usando um amuleto que ele tem 3 slots, né? 2 nível 2 e 1 nível 1. As skills dele nem importam. O que importa mesmo é você ter esses 2 slots nível 2 e 1 slot nível 1. Beleza. Ó. Lazurite Jewel. É aquela nova joia para fazer novos adornos que apareceram, né? E o bilhete para fazer também bilhete, armadura em camadas, que é o bilhete de roupa, né? Algo assim. Bom, vamos dar uma olhada se eles têm armadura. Hack na Kadak. Oxi, por que a Hack na Kadak tá aparecendo agora? Como se fosse algo novo. É, acho que não tem armadura não, né? Opa, o que é isso aqui? Oxi. Aí, Lucante também já tinha. Será que é porque eu consegui... Provavelmente consegui materiais, né? Pra fazer alguma parte ali que tá na minha lista de desejo. Por isso que tá aparecendo exclamação, acredito eu. Bom, então é isso, meus amigos. Não tem. Os monstros alfas não têm armadura própria, pelo visto. Bom, então esse foi o vídeo...
Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar um comentáriozinho aí para fortalecer também. Um likezinho para fortalecer a nossa série. Se você é novo, convite para se inscrever para não perder nenhum vídeo, ativa o sininho aí do YouTube. Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!